தும்மே மூக்கரே சொன்னாவே. Não dormi no cubico já há 3 dias. Vou dormir aqui hoje. Boa tarde. Desculpe. Não, é só 2 minutos. Já. Tô, é, 2 minutos só. Já. 2 minutos, faz favor. Tem que sair ali para experimentar. Tá bem, já vou. 2 minutos. Você pode estar sentado por cima, mas por dentro da cama não. Só que é porque eu já não durmo há 5 dias, está a ver? Uma semana sem dormir. Eu compreendo, mas ou seja, é mesmo regras da empresa, ou seja, depois o prejudicado sou eu. É mesmo por causa disso. Está bem, está bem. Mas por favor, temos ali a área de.